A gente segue na cobertura da 10ª Rondônia Rural Show Internacional. Estamos aqui no palco central. Vamos bater um papo com a Tsai Suruí, que vai daqui a pouco falar aqui para o público. Tsai, foco da sua palestra hoje é o quê? Então, eu vou falar como, né, a preservação contribui, né, no combate à crise climática que a gente vem vivendo hoje, né, e que vem afetando, né, não só os povos indígenas, mas vem afetando a agricultura, né, vem afetando todo mundo, né? Hoje a gente já está sofrendo com as alagações, a gente vê isso nas grandes cidades, mas também vê isso no campo. Então eu acho que isso é um tema importantíssimo, né, para ser discutido num lugar como esse, para que a gente entenda, né, como que a gente, né, pode aliar a preservação da nossa floresta, né, pensando no futuro, né, habitável para as nossas próximas gerações, né, mas também pensando no social, né, mas também pensando em outras áreas né, da nossa vida, em outras pautas também. É um movimento que você já vem, na verdade, trabalhando, né, discursando, participando de eventos, e se torna até perigoso para você, né, Tsai? Sim, com certeza, né? Não é uma pauta fácil, porque eu acho que ainda existe um grande desconhecimento, né? Às vezes parece que a gente é um contra o outro, né? Mas a gente não está aqui, né, um contra o outro. Na verdade, eu acho que a gente está aqui todos no objetivo comum, que é qualidade de vida para todo mundo. Pelo menos é isso que os povos indígenas, né? Eles, é por isso que eles lutam, para um mundo habitável, não só para nós, né, mas para todos os países, para o Brasil, para o mundo inteiro. Né? A gente fala de água limpa, de comida de qualidade, sem veneno. E às vezes é muito difícil assim, né, conversar sobre isso, porque às vezes as pessoas acham que é uma pauta ideológica, mas não é. Né? A gente está falando, a nossa luta é uma luta pela vida. Percebe que, apesar de ser um evento rural, mas os povos indígenas estão tendo seu espaço aqui também. Sim, porque eu acho que, como eu falei, a gente também, né, por exemplo, o povo Paita Suruí, a gente produz café, né, a gente também está fazendo essas produções, como eu falei, mas de uma forma diferente, né, com agroflorestas, né, sem veneno, pensando, né, em produzir de uma forma diferente. E a gente, claro, que também quer compartilhar esse conhecimento, né, com as demais pessoas do nosso estado, porque a gente quer que as outras pessoas também comam comida de qualidade, né? E também entendam, né, a sabedoria que os povos indígenas têm, né, para trazer, para contribuir, né, inclusive quando a gente fala, né, na produção e alimentar a boca do povo, que é o que a gente já faz também, né? Porque, como eu falei, a gente produz café, a gente produz cacau, a gente já produz um monte de coisa, né, que não fica só para a nossa subsistência, mas que hoje, por exemplo, a gente vende nosso café, inclusive, para as Três Corações.